Salve, salve! Eu sou o Eduardo Osório e seguimos o nosso passeio pela música brasileira de 1968. Hoje voltamos para o Rio de Janeiro para falar sobre os 50 anos do disco tropicalista de Nara Leão, Nara. Quem é que muda os botõezinhos da camisa? Quem é que diz um adeuzinho no portão? E de manhã não faz barulho quando pisa, e quando pedes qualquer coisa não diz não. Nara Lofego Leão nasceu em Vitória, no Espírito Santo, mas morava no Rio de Janeiro desde o primeiro ano de idade. E ela tinha 26 quando lançou Nara. E embora tenha recebido o apelido de Musa da Bossa Nova, ela já tinha se afastado desse gênero quando lançou esse disco aqui. Nara Leão também era conhecida pelo seu forte posicionamento político contrário à ditadura militar e também já tinha participado de vários espetáculos musicais. Tinha recém-casado com o diretor de cinema Cacá Diegues, a quem ela dedica este álbum. Nara Leão morreu aos 47 anos de idade em razão de um tumor no cérebro. Donzela, por piedade, não perturbes a paz que se abrigou no peito. Nara é um disco que, embora não seja um representante clássico da Tropicália, foi produzido com esse espírito. A Nara Leão participou do disco Manifesto da Tropicália naquele ano de 68 mesmo, e duas canções que integraram aquele disco estão aqui neste repertório também. Esse álbum não tem todo o experimentalismo e estruturas pouco convencionais de outros discos tropicalistas, mas uma característica dele é a mistura entre músicas mais antigas com músicas contemporâneas. Um ponto forte do álbum são os arranjos e o tratamento dado a essas canções, e outro ponto alto, é claro, é a voz doce e suave de Nara Leão, que passa muito bem a mensagem das canções, além de trazer ótimas interpretações. Nara é um disco que a gente pode ouvir despretensiosamente, mas uma audição um pouco mais atenta revela detalhes que deixam essa experiência ainda melhor. Até só carinho, meu chorinho, quando pega e chega assim devagarzinho, meia luz, meia voz, meio tom, meu chorinho chamado de vem depressa, chorinho. Nara tem 12 faixas. Caetano Veloso assina 3 delas, 2 em parceria com Torquato Neto e uma em parceria com Gilberto Gil. Entre as composições mais antigas, 2 delas são assinadas por Custódio Mesquita. Tem ainda Modinha, com letra de Manuel Bandeira para uma seresta de Vila Lobos, e a pedido da própria Nara, Vinícius de Moraes escreveu uma letra para um chorinho chamado Odeon, de Ernesto Nazaré. E já deu para perceber que diversos gêneros integram esse repertório. Além dos que eu já citei, tem ainda o samba Anoiteceu, de Vinícius de Moraes e Francis Raine. O céu perdeu a cor, anoiteceu no nosso grande amor. Nara foi gravado nos estúdios Scatena, em São Paulo, com produção de Manuel Barembem e os arranjos do maestro Rogério Duprá. E os arranjos do Duprá, esses arranjos incríveis deles, são o principal toque tropicalista do álbum. Flautas, fagotes, contrabaixos, guitarras e outros tantos instrumentos se unem aqui e contribuem para formar essa estética. Como eu tinha dito, esse não é um álbum cheio de experimentalismo, e a forma como as músicas vêm tratadas se aproximam mais do convencional, e a gente pode escutar esse disco de uma maneira despretensiosa. Talvez o ponto de estranhamento que tenha seja na introdução de Mamãe Coragem. Mas, como eu disse também, se a gente escutar o disco com mais atenção, a gente encontra detalhes e percebe detalhes que tornam essa experiência ainda melhor. Uma que eu cito, que eu gostei bastante, está na faixa Infelizmente, onde do lado esquerdo ficam mais evidentes algumas pontuações de guitarra e principalmente a parte percussiva e rítmica da música, enquanto na direita vem as orquestrações e a voz
da Nara Leão, que faz aqui uma interpretação que eu acho uma das melhores do disco, vem mais centralizada. Infelizmente sou da classe média. Infelizmente sou da classe média. Infelizmente sou da classe média. A fotografia da capa de Nara é de Pedro de Moraes, filho de Vinícius de Moraes, que além de fotografar para outras capas de disco, também trabalhou no cinema. Essa capa ela tem semelhanças e diferenças com outras capas de discos tropicalistas, inclusive de alguns que eu já falei aqui no Musicatesse. As cores sempre são muito presentes, é sempre uma capa muito colorida, com artes coloridas e com cores vibrantes entre si. Aqui as cores aparecem também, mas aparecem não como um desenho ou uma pintura, e sim na própria fotografia. Na solidão da minha vida, morrerei querida do teu desamor. Muito embora me distante... Nara foi lançado em 1968 pela Philips. No Brasil chegou em CD só em 2002. Ele foi lançado em CD antes no Japão, por lá chegou em 1998. Não encontrei informações sobre as vendagens do disco e pouco se fala sobre ele. Na verdade, não tem muita coisa sobre Nara de 68 na internet, pelo menos. E também por isso eu resolvi falar um pouco sobre esse trabalho. Eu até acho que o disco perde um pouco de força na segunda metade, principalmente na parte final dele. Medroso de Amor, por exemplo, é a faixa que menos me chama atenção, mas no geral é um disco muito bom, com arranjos lindíssimos, a bela voz da Nara Leão, com ótimas interpretações, e no geral é um disco muito interessante de se ouvir. Mamãe, mamãe, não chore, a vida é assim mesmo, eu fui-me embora. Mamãe, mamãe, não chore. Mamãe Coragem, que a gente ouviu um trechinho agora, Odeon, Anoiteceu, Quem É, Infelizmente, são algumas das faixas que eu gosto, as faixas que eu mais gosto desse disco, e eu poderia destacar alguma delas. Mas é Lindonéia, a faixa de abertura, que eu vou destacar, outra das minhas preferidas também. É uma das faixas que está no disco Manifesto da Tropicália e que integra esse repertório, e se não é a mesma versão que está lá em Tropicália ou Panis et Circenses, é muito parecida à versão que abre Nara. A composição é de Caetano Veloso e Gilberto Gil, um bolero que foi escrito a pedido da própria Nara, e como eu disse, ela abre o disco. Algo que eu acho que foi positivo pro próprio álbum, mas também dá mais força para essa canção dentro do conjunto. Lindonéia desaparecida na igreja, no andor. Lindonéia desaparecida na preguiça, no progresso. Lindonéia desaparecida nas paradas de sucesso. Hoje eu falei sobre os 50 anos de Nara, o álbum tropicalista de Nara Leão, que tem arranjos de Rogério Duprat, e é um disco que é pouco falado, pouco comentado, mas eu achei interessante, até mesmo por isso, trazer aqui no canal para vocês. Ele encerra com versos do Romanceiro da Inconfidência, musicados pelo Chico Buarque. E eu acho sensacional a forma como ele encerra o disco, ou essa música encerrar o disco, principalmente pelo período em que foi lançado e pela mensagem que essa música passa. Quer curtir o álbum na íntegra? O link está na descrição aqui do canal e eu também coloquei o link para o site oficial da Nara Leão. Tá certo? Até mais! Quem não presta fica vivo, quem é bom mandam matar.